Não, isso é a coisa mais idiota que tem, tá? Isso é a É. coisa mais idiota do mundo. Isso aqui é um guarda-chuva que você coloca no MagSafe do seu iPhone. É, pra você não tomar chuva no seu celular, obviamente. Ah, não é possível. Imagina você querer. Mano, isso é um acessório tão do nível mais tosco, mas chama É, tanta atenção. Por incrível que pareça, como faz muito sol, normalmente quando você olha pro seu celular, quando tá sol, fica aquele é, brilho. Você tem que fazer assim, não tem? O que tá é. escrito aqui? O Magic Umbrella, ele funciona para resolver esse problema. Você não precisa mais fazer assim com o seu celular. Você pode botar um guarda-chuvinha, um guarda-sol aqui É. no seu celular e ele vai fazer a sombra perfeita para o seu celular.